acabando e a gente destaca o relatório do CRM sobre a ocupação dos leitos para pacientes com coronavírus. O documento foi finalizado e aponta que a ocupação dos leitos de UTI é superior a 70%. Quem tem mais informações sobre o relatório é a repórter Thaís Alencar, que está ao vivo com a gente. Boa noite, Thaís. Boa noite, Karine, a você e a todo mundo. Olha só, o CRM informou, tá? Esse relatório, ele foi realmente fechado ontem, né, na quinta-feira, e foram observados aí, verificados, 4 hospitais públicos e 3 hospitais privados, e entre João Pessoa e Campina Grande. E aí, como você falou, a ocupação realmente passa de 70% entre esse período, de 13 a 18 de novembro. Deixa eu conversar então aqui com o Dr. Roberto Magliano, ele que é presidente do CRM. Presidente, em relação a essa ocupação, chegou a mais de 70%, né? Qual a conclusão que o CRM tem diante dessa situação aqui na Paraíba, entre João Pessoa e Campina Grande? Boa noite. A nossa conclusão é que, infelizmente, a epidemia está voltando com muita força em nosso meio e é preciso que urgentemente nós tomemos medidas para evitar que uma segunda onda sobrevenha. E essas medidas, elas têm que ser inteligentes. Por exemplo, nós detectamos que no município de João Pessoa, nas UPAs, não estão sendo disponibilizados testes de diagnóstico para a população. Isso é muito ruim, porque se nós nem sabemos quem está infectado e quem não está, como é que nós vamos poder separar essas pessoas? De tal maneira que com essa desordem epidemiológica, nós só temos uma medida, que é mandar as pessoas para casa, que não seria a medida mais interessante e mais inteligente. Muito obrigada pelas informações, viu? E olha só, Karine, é o seguinte, em relação a essa informação também, o secretário executivo de gestão, né, das unidades de saúde enviou para a gente um vídeo e ele detalha a ocupação dos leitos aqui na Paraíba. Vamos ver. Neste dia 20 de novembro, o estado da Paraíba apresenta as seguintes ocupações de leitos de terapia intensiva de adultos em seu plano de contingência. São 49% dos leitos de terapia intensiva de adultos ocupados em todo o estado da Paraíba, 53% na região metropolitana de João Pessoa e 66% na região do interior, sertão e alto sertão em especial. São 761 leitos disponíveis para o combate à Covid em todo o estado, 494 leitos de enfermaria e 267 leitos de terapia intensiva. Pronto, Karine, a gente só reforça mais uma vez que o relatório do CRM foi feito do dia 13 até o dia 18, tá certo? E foi apresentado na quinta-feira. Já o secretário, ele fala o resultado atual, né? O que ele tem, então, de leitos aí ocupados ou livres atualmente, ou seja, até o dia de hoje, viu? Só para deixar bem claro para o pessoal de casa ficar ciente disso, viu? É com você aí no estúdio. Obrigada, Thaís, pelas informações. Me preocupa muito a informação de que faltam testes para a população, porque sem os testes, os números do coronavírus aqui na Paraíba acabam sendo fora da realidade, né? Acontece uma subnotificação da doença. E começa amanhã o terceiro